Já liguei. Agora controlem-se e não falem merda. Uma foto. Olha, vou dar start no 1v1. Uma random foto que não tirou nada da Facebook, só memes What the fuck, ainda hoje te falei disso com no... Eu hoje falei-te nisso, what the fuck, na escola. What the fuck? Não te lembras? Eu falei... What the fuck? Eu quando fui à tua beira falei-te, foi a primeira cena que te falei. Oi, então. Mete mais alto ou boi? Ah, agora já está melhor. Espera aí, MP. Não, eu não estou lá. Oh! Mas espera, vou ver. Eu vou ver, até vou ver no telemóvel. É mais prático. Aí foi na Steam. Podias ter dito. What? Isso é sério? Eu não sei se isso apareceu na live, mas. Será? Leves, já começa as desculpas, amarelo. Oi, agora deu, agora deu. Oi, está quieto. Maria está a mandar. Maria. A Maria está a mandar sordas. Oi, oi. A marida está a me traiar. Olha para ela, ainda nem. Ainda nem mexia, ela está ali a disparar para mim. Tu me desprezas. Oi. Ai, caralho. Uma menos, Maria. Que assim já não vês tanto fumo. Opa! Não, não, tá bom. Claro. A ver a live stream dos teus amigos. Opa. Vixe. Onde tu andas? Eu sei. Respirar, não deixo. Ai o caralhos! Ai o caralhos! Que a Marilda está a mandar umas fardocas. E eu não. Agora deixa acabar. Falta um minuto. Falta um minuto. O arma. Aí vai estar.
está a aparecer, manda-me 100 pets. Ekin. Fizeste-me tirar o casaco. Mas tipo, estou a falhar tudo. Ora bem, vamos lá. Oh man, me espreita tão mal. Não, não estou. Estou simplesmente tudo cego, não estou a jogar uma bicha. E tu estás a mandar cada puta de sarda? What the fuck, Maria? Está no jantar agora. Fotas. Fuck sake, man. Cadê? Eu não estou a acertar nada. Estou ligado. Ai, foda-se, fiquei bloqueado. Um bocado mais acima. Eu sabia que o cara era fudido. Novo.
consigo isto. Estava sujo. Eu meti-lhe um bocado de fita cola no cu, mano. E depois ele andava a zorrar com o rabo no chão. Oh, caralho, como estou. Tudo lá. Marido, vai-te foder. Vai-te foder, marido. Sabes que tu vais-me ganhar. Sei. Sim. Ou não. Foda-se. Já viste isso quantas vezes? Metal da boca. Ainda eu não consegui gravar muito bem. Três regiões. Tirando essas são todas. Me a foder. Oi. Caralho.
Graças a Deus. Opa. Dez de vida, 10 de vida. Foda-se. Vi-me a rasca. The fuck, tinha round tu. Aparecia já logo. Ainda dava tempo para pensar. Queres ir outro? Foda-se. Já que o Xenito uma vez dá W, vi uma rasca. Ele ganha um bué de round, depois é que me tive boés. Depois deste jogo, deixas o teu like. Ui, o first man saiu. Sim. É? Ah, entrou outra vez. Não vai mais ninguém, pois não? Até foi. What's wrong with you, marido? Tem. Tem. Por acaso foi, sabes que eu estava a admitir, sempre disse. Estava a ver a rasca. But still. Foda-se, estava a ver que ia acontecer o que eu mais previa, que é, um gajo quando fala das merdas, quanto mais fala, mais se foda. Não exageres também, bro. Tudo certo. Ainda meteste a 14 com alta sardoc. Foda-se. Está bom. Para variar. Ah, estava a ver que mais ninguém entrava. Só estava cá eu aí. Como é que conseguiste chegar a entrar para ver com o Fortnite? Ele deve estar ocupado. Pneus? Vem que eu entendi. De Deus, what the fuck? De repente a tua voz coube abaixo. Olha. É
Eu não vou conseguir jogar um pouco de fixe. Shikamaru. Opa, não entrou. Cala-te, marido. Lembra-te, é uma maior faca. Ela tem de se concentrar para o jogo. Tem que quê? Vais mandar para lá. Anda aí. Caralho, onde vou ao modo? Que é da força de merda, caralho. O jogo começa sem ele. Quase ter sido tremendo. Não sei, não vi. Yeda. Olha. What the fuck? Esse gajo tem uns capões. Estou a levar cada sarda, levei ali uma da... Mas tu levaste mais. But still. Tá bom. Eu acho que o jogo começa. Olha. What the fuck? Isso nem parece algo do velho. Ouvi isto também. Isso nem parece algo do velho. A sério? E tiras uma foto. O Chico ali está. Fica ali todo cego. É isso. Que é que eu ia dizer? Ah, oh Furto, tu deves ter sido banido agora. Meia hora, não. E yeah, aqui diz que ainda estás num competitivo no queixo. Bem, ó marido, como é que queres fazer? Queres vir um 1v1? Até passar a meia hora. Não, caralho, é até passar a meia hora. O queres ir jogar comp? Até agora que diga o que eu disser, estou com a mania. Queres que eu jogue a comp ou queres 1v1 agora? É isso, marido. Então, sim.
deixar de ter amigos por causa do CS. Lembre-se que está em live stream. Opa. E o Porto marca contra o Tondela. Opa. Acabei de dizer que está um zero. Foi penalti. Foi gol de penalti. 21. Opa. Cal. Eu meto a música do Illuminati e aquela cena aparece para aceitar. Só cartões amarelos. Ruben Neves, Ivan Marcano, Felipe. Agora tens de mandar aí as reais novas. Opa, devias ter feito só num sítio ou dois, tipo imagem brutal. Este também. Ai não, meu Deus. Opa. Podes partilhar. Hello. Não, mete agora. Vais meter o... I go short. Vais meter o... Ui. Someone follow me. Se a gente a ver. Vamos ficar famosos. Pelos desenhos, Marili. Não é mais nada. One minute. Too long. Too guys long. Leves tudo a peito. Foda-se. Fui com uma flash na boca. I'm on A. One pit. Short. Yeah. Aí eras tu que estavas aqui no... Last is bit. Sneaky, sneaky. Mulher, cartão vermelho para o tom dela.
aquela pausa. Aproveita, mulher, aproveita a pausa. Não. Só queres a seguir que o First Man vem dar carry. Mas a seguir nós não vamos com o peito. Porque vamos pegar gajos de rank maior. Pensa nisso. Mano, mas não sabem que eu jogo. Opa, já tenho um bot. Ou seja, mete roxo para ficar amarelo. At least one B. Okay, come by, guys. Go B, go B. I said at least one. So yes, yes. Nice. One also on B. One auto, but come, quick. One middle. From T sides. Two middle. From T sides. One door. One door. Caralho. Check panel. Watch out, gunner. Sorry. Tunnel. One low. Terrorists win. Eu nesta ronda só plantei. Mandei uns tiros num gajete só. Que hater, amarelo. Maybe let's try B. Yeah. Ho ho. Através da porta. Deve dar save. Vou trocar o eixo. Não dá para ter spawn. Já merda, menos uma kill e os mesmos pontos, porque será? Pois. Go for A. Vai lá. 2B. 2B, let's go away. Fui, eu estava a ver.
só que só tinha uma pistola. Devia ter disparado por certeza. 20 só. Só subia mesmo no guadir. Foi um bocado burro também. Estavas com uma depressão, estavas. Lemec Muscle. Ai. Por acaso era o sítio menos provável. Porque ele para ali precisa de... Ele para ali precisava de boost. Ali para cima, em cima da caixa, mano. Ico. Ico, what the fuck? Ah, sorry, op. Yeah. My bit's hot. Oh, okay. Nice, Ico. One, not for. Okay, go, go, be rich. Super rich. Super rich. My side? Watch out, lower. Caralho, já andam aí. One more. Oh, sorry. Olha, vou esquecendo de disparar. Fino. To be. Check novos. Não vou entrar, se não for. Alguém short, Maria. Vá. Oh, man. Já tão mal. Foda-se. Aí, tu usa robô. This time we go. Oh. Ei. Vamos ver no que dá. Foda-se. Fiquei tão mal. Caralho. Sempre. Eu tô short, mas tá um... acho que tá um lock no meio. One MVP middle. Watch out. Manda mão no escudo. Manda. Não, não, it's on B, it's on B. One tunnel behind you. Tunnel. Mais engraçado é que ele passou por aquele gajo e o gajo sempre morou bué. Da rage. What? Como é o man comprei esta merda? Vamos tentarlo. Mas o amarelo entrou. Porquê que eu tento? Não, eu estou morto já.
que são um sistema. E este amarelo. Saca do rancho amarelo. Uma direita. Oh my god! Afinal não. Afinal. Planta. Caralho. Era fedido. One behind Alpha Tree. Oh man, já morreu tudo. Foxy. Go it long. Come, hey. Pass by middle. What this? Um à direita. Poucas saudades do caralho. Don't go purple, don't go. Oh man. É, mano, é tudo, tudo fodido este cérebro. Não estou a jogar um país. Foda-se. Não sei, ainda não percebi.
One short. Sério, o gajo conseguiu saltar para eu atingir. Um tunnel em B. Ah, mano, ah, um caralho, qual é só? Eu só decido avançar quando me fodo. É o que eu digo, eu não estou a jogar uma merda, só estou a fazer merda. The 1B. Playtime, don't go, don't go. One B. Bango B. I'm here. Push on. One shot. Foi no despawn. To be, boy. To be. No. Fuck me. Olé. Oh my. Okay, you have to. What the fuck?
vidíš, vy. To vy. To be. I don't know where. Eu tenho uma já, por isso. Estou no longo já. Não há. Oh, mas não. Estou todo fodido. Eu não acerto um tiro! Foda-se. Oh, man. Eu desisto. Acertei neste que ele estava parado. Foda-se. Eu juro, eu não estou a acertar um tiro. Que nem nada, show. Vamos sacar do revólver. Indeed, what the fuck, indeed. Opa, até abriu o menu. Eu sei uma para aí também. Estão no pico. Espera, vou dar um pouco 40 vezes. I'm back, back. Está à direita, mulher. Oh, Ben, esquece. Este jogo está tudo fodido. Não estou a jogar um peido. Ainda vou descer de rank. É melhor nem comentar. Senão, crucificas-me logo. Estou a ouvir. One B. O oitava de P90. Foda-se! Este oitava da W. Já sabia que andava aqui um. Tem um AW. Não, what the fuck? I go long. I go B. Give more information, guys. Green, check me. A short one. B, B, B. Okay, B. Go, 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 guys. I think they are rotating lower tunnel. Yeah.
on top mid. Yes. Бля. One shot. Ah, mano, estava estranho, então se foda-se. Juro que me estou a sentir bem estranho jogar CS. Agora nem sequer são o B, man. Go. Sound fade, go. He is planted. Vem. Don't worry. To middle. Short. Poder. Oh man. Oh, short. Este jogo acaba rápido, por favor. One long. Laying down smoke. Fire in the hole. Se que já me ia foder. Tá bom, top mid, mas já, acho que é longo. Está a 6-12, não é impossível, mas esquece, é jogar como estou. Go B, guys. Don't, what the fuck, man? Watch the block. Sorry. Okay, bomb B, come. Mid. Foda-se, mid. What a stream. Wrong position. Look channel, please. Change this position, please. SSG.
change your position. Go to my... Yes, nice. Miss. Nice. Oh my god. He's good. Go right again. Drop me scout. Se quiseres podes ir com quatro. Think. Long, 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 long. Long. Bombe drop longue. Flash. Go check the bomb. Don't let it send back. Nice. Short. Why not the GA? Chop. One shot again. Yeah. Yes, it's eight. It's eight, five. Don't come all short. Don't. Close. Ei, não devias ter ido longo, menino. Devias ter ido do CT. Longo demora dois. Bem, acho. Tá fazendo esta. Bem. Mais. Orange, do I on? Do you want an AK for M4? Mais gol do Porto. Thanks. Francisco Soares, caputa de máquina. Ah, take my. One long. Eita, foda-se. E agora vem dizer, why is no one short? Vais foda. One more sniper. One. Go away, go away. Que rapaz! Tu acés, ela. Ela. Deve vir a volta no marcador. Ei, amarelo, isso é dinheiro, foda-se. Põe não.
listening in. I like this chain. You like this chain? $3. Wow. I have low HP, guys. Where do you go? I'm on. Watch tunnel, watch tunnel, watch tunnel. Oh, mate. First. Shorts. Un boy, vi para aquí. Oh, oh man. Tiquinho, Tiquinho Markel. Tiquinho não representa. Markel. What? Tiquinho não representa. Ibiza só fumo negro. Ai não. Este é pé no vento, vou fazer milagres. O quê? Está lá um em cima. Esta ermita já deu jeito. One mid, 50 HP. What, já não está aqui? Inside. Ok. I got it. Pantano. Dove? Eu questo. Podes avançar que eu estou a ver. Short. Mais aqui. Merda.
dropu. Blue, can you drop me MP7? Drop me, please. I'll take it. I'll give to someone. Ulya, toma la. No, don't. Go with it. Take it. Oh, okay. Then that was perfect. But I'm lagging. Thanks. I can't play. Yeah, I noticed. Quantum. Sai daí. Dá o azeite. Nível 1000. Com estes túneis. Então, despawn. Behind boxes on long. Don't despawn. He's going long. Yeah. Ui, sorry. Nem foi guai, correto. B, I guess. Yeah, B. Okay, B. Oh my god, you. Go! Ah, fuck. Foda-se. Merda. Agora não vem ver. Slong. Oi. Então. Quem é que meteu esta? Gunshot. Já vi que não. Um top mid. Mid. Não sei, mas ele recuou. Estão aí os dois. Bem, está aí o outro, cuidado. Este spawn. Esses legs. Não. Bem, apanhei ele. Oh my god! O gajo de alta cena, ué. Opa.
They're still moving. I go again. I got it. I got long. Short. O menu tá, eu ouço a mim e a ti duas vezes. Tão movi. Até duas vezes. Chicken. One middle. Um gajo manda um tiro. Um gajo e furou o outro. Shot! What on? Go. GG. Last one, eh? It's your friends on the phone. Eu não consigo ver o mínimo. No. Where is the bomb? I think it's going A. B, yes. Let him plant. Let him plant. I think it's... he's going B. Just wait, let him plant. He's B. Go. Don't let him put the bomb. Go. Nice. You good, bitches! Yes. Use your fire and grenades to sight. I can drop you if you want yellow. Boa. Go long, Gordon. Vai ser long, Gordon. Help me. Shit. I'm coming. Oh, nice. One low. One other. What? Go guys. On B. Just wait. Together. Wait. Oh my god. Nice. It's really good. Eu nem sei como é que tem primeiro, juro-te, mas... estou... Eu comecei a voar de mal. Isso acho que eu tive umas ronditas a jogar de scout e o caralho estávamos e fomos metendo e eu, comigo a jogar de scout e eu fomos metendo as rondas e eu acho que isto vai dar. Isso mais vale jogar a sério. Vem um 1v1 Maria. Agora foi de propósito. As outras. Eu acho que já estás com CS a mais, marido. Não. Isso é um gajo da minha turma. Começa tipo. Não sei o que é dizer alguma cena. E ele começa. Não. Eu acho que já estás com CS a mais, marido.
nananananan. Isso é um gajo da minha turma, começa tipo, não sei o que é, diz lá alguma cena. E ele começa nananananan. Eu acho que já estás a fazer ele também. Pois. Já estás tu caminhando a contar. Não sei o que é, diz lá alguma cena. E ele começa. E aí eu ia meter uma cena. Ah, porque eu só tenho isto a capturar a cena do CS. O som do CS. Mas deve dar para adicionar. Adicionar. Captura. Pera. A captura de janela. Adicionar. Dispositivo de absorvida. Captura de janela. Aham. Será que agora está? Olha bem. Esta já está sendo boa. Cena do CS. Peraí, deixa eu ver. O som do CS. Segura aqui. Adicionar. Já está. Tom. Tom ouvir. Captura. Exato. Vai ouvir a música que eu vou meter para na stream. Música que é? Que eu vou meter na stream. Vai para a stream. Quando tiveres diz que eu meto a música. Não sei se vai gravar. Ai, não vai gravar o som se calhar. Mas vê se ouves. Vai lá e vê se ouves.
yet in the crib, mom. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. When the pigs try to park it like it's hot. Park it like it's hot. Park it like it's hot. Drop it like it's hot, Snoop Dogg. Pop it like it's hot, pop it like it's hot. I got the rollie on my arm and I'm pouring Sean down and I'm full of best. Cause I got it going on. I'm a nice dude with some nice dreams. See these ice cubes, see these ice creams. Eligible bachelor, $1 million bow. That's whiter than what's in your throat. A phantom, exterior like fish eggs. The interior like... It's rare. I can exercise you. This could be your phys ed. Cheat on your man, man. That's how you get it. Killer with the B. I know killers in the street. With the feel to make you feel like chinchilla in the heat. So don't try to run up on my ear talking all that raspy. Trying to ask me. Woman, play your thing. Not pass yet. You should think about it. Like take a second. Matter of fact, you should take 4B. In the crib, ma. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. When the pigs try to get it. Ya está. Este partido. Está Ruby.
agora como cometi agora. Espera aí. Tenho que avançar para aí até os 10 minutos. E o gajo bate. O flash já está nos meus amigos, só que não estou a ver quem é. O gajo que estava aí. Olha, está aí o alto preto. Vem jogar. bom a stream, que agora vem a parte agressiva. Vamos lá. E eu sou uma música. Sempre gira. Oh, Nuno, vota, mano. Vamos juntar para sempre. Could have been top, but it would have been taunted, yeah. One thing I saw myself, someone. Could have been top, but it would have been taunted, yeah. Yes, I am Luther resisting a Babylonia. Chibata na área, escuta! Mantenha a chama acesa, deixa o fogo queimar. Mantenha a chama acesa, blaze the fire. Aqui na Babilônia todos temos de lutar. Acabar com o negativo que nos quer controlar. Solta a energia positiva no ar. Caga na tri. Mas que é isto, mano? Pepino. Does he feel like being a corner? Olha! What the fuck? Fortuna! Se volto a ver! Então, mas tu vens a essa ou não? É urgente saber! Mais um gajo ou menos, para ser mais fixe. Ele tá aí, ele ainda está aí na chamada. Já convidei. Deixa eu ver. Ele está aí, ele ainda está aí na chamada. Caralho, Nuno. Já parece o cava. Agora, isso deve demorar um bocado. Opa, e
Abracadabra! Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E eu sou uma música. Abracadabra! Estava a ver minha... Isto é o acordo. Look at all of those chickens. Get me outside, how about you? Já me falei, está tudo no mínimo, mano, está tudo no mínimo. É assim mesmo. Let's see how it works. Tiraste aquela cena do... Há tipo aí uma cena que é 4 vezes, não sei o que. Já me lembro do nome daquilo. Mas sabes, estás a ver o que é que eu estou a fazer? Já te vejo. Ai, ajuda, sabes onde é que é a cena do... Do quê? A saturação. Não. Estava a sair de lá, só para ver. Esta é a cena multi-sampling, multi-alliance, não. Isto é para quê? O quê? Não pôr o rosito. Está aqui. Ok. Dance until you're dead, o que é isto? Pões o Bob. Olha, neste último jogo que a gente fez, nas últimas 3 rondas, foi a última ronda, mete 3 gajos. Na última matei 1 ponto, mas depois na antepenúltima matei 3. Fuck, fucking carry nos últimos 1 pontos. Hã? O quê? Cara, agora não vou matar se repetir. É aquilo ali que é completamente. Hã? Era a melhor cena de jogo do tipo. Bitch, I know you see me. My Lamborghini. My Lamborghini. Lamborghini. Tá, come on. Embora já. Estás a cantar uma música do Xi? Do Xi? Já, meu. O Xi. O irmão do Comedy Shorts Games. Shorts Games. Aquele que tem um canal graças ao pai dele. Graças ao pai. Vou desligar a PS. Vou meter o PC na secretária. Hoje ainda não meteste. Vou deitar na cama, moleque.
puta, são Nuno. Ainda não sabes tirar o som sem esse. Caralho. Caralho, Nuno. Isso para mim é merda. Foda-se. Será que o Ramos vem a seguir? E já está aqui o Pussy Destroyer. Ah, o Ramos vier, não sei se queres comprar. É, eu fui-te mandar isso, ainda não dá. Olha, fui 2 horas de van. Duas? Oh! Bueno. Não queres ver? Eu vi tipo o som. Modificação desse time. Se calhar foi. E há deste sítio em que não dá, não tens fontes. Só vou ver uma coisa. Este tio. Que é ele lá na Eu digo para ele vir e ele disse: não queres ver a roca, tio? Opa, eu estou com a Marília e com o Nuno, não sei o que. E ele diz assim: eles que me chupem. Mas eu vou, espera 5 minutos. Aquele gajo, não sei. Mais um sinal a chamar. Era assim que ele. Mas e a redução já está mais? Não são lutas, né? Tá, mas eu não tenho que fazer tipo um offline com bot só para deixar aqui. Tem mais gente a jogar CS, né? Mania que é famosa, foda-se. Sozinho no lobby. Ei, o Alex, pede que não me ajude. Alarme. Alarme. Me pede desculpa. Alarme. Oh, Nuno. Isto está em live, Nuno. Começa a tocar tipo, com um alarme de zito. Em vez de dizer, ai, desculpa, se estou, não sei o que é. Alarme. What the fuck? Bem, numa aula.
No meio da aula estava tudo calado, de repente só soube Tokyo Drift no meio da aula. Era o Nuno Oliveira a ligar. E eu, em vez de tipo desligar e pedir desculpa, não, parte-me a rir. Oh, man. Esse toque era só meu, não era? Yeah. Por isso é que eu me parti a rir. Estava ligado para o ponto, sabes tu? Yeah, man. Esquece. Tempos em que era da turma da Lara Castanheira. Foda-se, não posso falar mal de pessoas. Deixa lá. Ninguém vem ver a streaming, não. Eu agora te caí, tipo. Quase. Já o, lá o meu maior fã tinha publicado no Facebook. Olha, estou a ver um vídeo de um hamster a comer massa cozida. What the fuck? What the fuck? Foda-se ao MC Dre, entra no lobby. Espera aí, mas todas as fotografias estão fixas. Tu és fixe, meu, por isso os gráficos estão fixe. Esta é que fica a dica. Mas já vou entrar no LOL para mim aí, pá. No LOL? If you see me, then you mean it, then you know you have to go. And that's all you. Drift, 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 drift. O gato é que mandou o drift, ali com o rabo no chão. A zorrar a fita cola. Tu amanhã vais ao jantar, não é, Olivas? Estou lá batido. Eu também vou. Aqui em minha casa. Estou três vezes três com os amigos. Como é que se come com estes paus? Janito no snap. Como é que se come com estes paus? Como é que sabes que é sushi, menino? Não se come só... Não se come só sushi com paus, sabes? Então. Já existe sushi. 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 Não sei, não dá para perceber. Quis provar sushi. E por acaso sei comer com os paus? Sabes? Primeiro, bem, sushi não foi uma boa experiência. Quê? Foste ao mato apanhar uns pausitos? Para treinar? Não. Ah. Não vou ligar ali. Mesmo, eu tenho aqui tipo. Pausinho de comer em casa, só que não vou me usar. Só treino. Olha, come batatas fritas com eles. Não ficas com as mãos gordurantes. Convida Cal. Já vem aí o gajo que faz basqueira. Acabou-se. Já vou ter de baixar o som do PC. Espera aí, deixa-me diminuir o som de Skype. Em 3, 2, ok, já vi. 1 e. Boas, pessoal! Olha, se ele fizesse isso agora, era engraçado. Boas, pessoal! Olha, que puto do lado, mano. Olá! Olha! Ui, hoje foi muito tranquilo. O que é que se passa? Mano, se calhar ouvi-te a falar e por ter ouvido já não. aqui. Aqui, ui, estás a ver a minha live, é ódio. Foi por isso que ouviste. Ya, meu, estou a fazer uma live no YouTube, quero ser famoso. Tipo tu e o Pato. Boas, YouTube. Daqui que menta a street. Olha, mais ou menos mandei o link, quer ver? A minha voz. Está aí no Skype. Pois não, mas eu não estou nesta. Só entrei agora. Aí não consegues ver. Coisa. Calou o amarelo. Oi, o gajo. CS 1 vs 1 com a Noob, Marília e Kongs. Leste mal. Claro que, moço, já lançou um subscritor no chinês e tudo. Oh no, it's a Russian. Russian guy. It's a Russian. Russian. Hello, Russian. Olha, tens de meter o link para o meu canal, moço, na descrição, meu. É assim que eu escrevo que eles outros fazem. Já 11 subscritores, mas eu tenho 6, 7 afinal,
com grandes vídeos que eu tenho. Eu tenho grandes vídeos, não é lives. Porque lives não fazem dinheiro. Depois estou a entrar. Meu canal. Tipo, todos os meus vídeos já estiveram em alta. Olha. Estou a usar, obviamente. Não. Mas tem tipo 30 visualizações, mano. Mas como eu tenho web haters, moço, agora com aqueles leads do YouTube, mano, os gajos dão subscrever e depois dão um sub e eu perco 2 subscritores. Convida, é posso convidar. Olha, mas já é para seguir ou não? Entra aí, meu. Está à tua espera. Não, meu, já está. Olha, mas o Fusto não sabe que é bem. Eu disse. Ele está van. Okay. Ele está van. Ocorreu um erro a atualizar o CSGO. Ah, ai, estes mapas que vão bem. Hã? Lhe acaba de ler. Oh, Nuno. Tá. Já meteste isso? É agora, pessoal, tudo a partilhar a stream. Isto a dizer, tipo... O quê? Tipo, ocorreu um erro a atualizar o CSGO. Erro de gravação no disco. What? Olha, wrong name. O wrong name não é o André. Yeah. E o outro é o Pardal, acho. É, yeah, o Pardal, eu sei. Gravação, clique em iniciar o meu computador. Não, o wrong name não é o André, senão eu tinha aqui. É, é. Não é nada. Mas não, ai, não, não, mas não é, não é, não é. Não é o André. O André, é? Tem, o André tem outro nome, acho. Ou a foto pelo menos não é esta. É o André? Quem fala de André? O André é aquele que jogava boés, que era cá por... Não, vês, não é o André que eu estou a falar. O André que eu estou a falar é o Slows. Ah, ok. Já. Yeah. Prontos, já, yeah, estás a ver. Espera aí que eu agora estou a fazer. Mas este aqui também é o André. Olá. Uma verificação de erros no meu disco, não sei por que razão, menos que pede. Ou no Nuno Oliveira, foda-se. Vai ter alta parte na cal, pois não. Aí no streamzinho, tudo a partilhar no Facebook, Instagram. Já, siga a partilhar. Então tu partilhas, partilhas tu e o Diogo partilha. Está aí na chamada. Achas mesmo que eu partilhava? Não vou estragar o meu Facebook. Não, basta que te estranho. Aquelas dicas. Calma aí, yo. Calma, Maria, não precisa de arrebentar com o teclado. O Diogo, também é provável que seja ele. É capaz de ser o Diogo que está a arrebentar com o teclado. Ah, é? Não sou eu. Oh, Diogo, para de cavalgar, meu. Acho que eu escrevo alguém. Para de cavalgar, Diogo. Aquela dica. Aquela dica. Aquela dica para ela própria. Mas... Ui, o Diogo também vai jantar amanhã. Oh, foda-se. Sim. Mas, tipo, sabes como, tipo, eu vou estar lá, tipo, é tipo, Clintrings, por tipo. Eu não conheço ninguém. Eu vou estar lá só mesmo pela mesa. Yeah, é boa, marido, eu acho que as pessoas vão gostar de saber. Ela demorou mais a perceber. É o jantar de quem? Eu vou por convidar. Sim, Maria, estás-te a redimir bastante bem. É, o pessoal a dizer qual é que tu não respondes, Júlio. Bom, até quer saber de onde esta porra toda. Era alto com o pezinho, com a time como ela está agora, e cagar nesses dois. O problema é que eu não estou, tipo, a conseguir entrar, espera aí. Foda-se ao Diogo. Foda-se ao Nuno. Tipo, estava a aparecer com um erro, 730... What? Yeah, é... 730, 23, 9, 2... Oh, não, deixa eu ver... Ah, não, Luís Geraldo está no meu esquece. Oh, man, what the fuck? O que é que foi? Dá-te alto flash, vais a começar a falar e depois... Oh, não, ah, não. Como é que eu falo em flash, mas eu só queria abrir agora uma porta chamada flash. Só que não me estão a dar permissão. Hã? É puto. E então, adicionei. Ele sabe quem é. Este Diogo. Este Diogo. Yeah, man. Eu já tive que nos três no trim, calma. Só que ainda não sei o que é.
Sim. Ficou a saber o mesmo. Não existe, man. Isso que é? Estamos chando? Não sou. Oh. Olhar para a foto do Skype. Mas a cena que a voz não é estranha. É que... Assim ainda é mais tipo. Ainda tinha sido melhor. Ele havia os vídeos do irmão dele. What the fuck? Agora quando tipo que isso me parte. Tipo amanhã. Olha, convidou o escape hashtag não. What the fuck? Escape. Era tão chuvado, meu. Nando. O Xeni de Câncer está a comer com pauzinhos agora. Oh Nuno, como é que vai isso? Pois eu acho que não vai. Olivas. Depois não, está on. O meu, já sei. What the fuck? Mas já está on no nosso time. Pois está. Oh Nuno. O nosso. A menos havia de entrar mais um. Assim, ah, bem. Tipo assim dava eu três. Também se não via mais ninguém, está perfeito. Calma. Mas não dá esquece. E o Nando? O escape. What the fuck? Estou tipo, estou a correr, isto certo. Vou convidar o que é passa a tio. Depois eu estava a demorar para ir uma semana a entrar no mapa, mas depois está bom. Sei lá, deves conseguir entrar primeiro com o marido. Não. Até onde eu vim outra vez? Eu estava lá para jogar e eu nem entrei com vocês por isso. Eu não faço ideia com o mapa é que ia meter. E os drops em quadro? Tem uma cena bonitinha. Uma cena bonitinha. Mete aquele de coisa, marido. Do tem o WTF Scouts. Os gay, caralho! Anda, está aí ele. Quem é que está aí? O regresso do verdadeiro. Quem é que está aí? É o escape. É o escape. Nando. Olha, que fucking estrela é aquela? Ah, pois, é só o escape. Ah, pois, é 2017, o escape não falha. Foi, não. Agora até furou o escape para fazer mais barulho. Bem, Diogo. Já vai o mapa que está. Já estou a ver aquele. Não sei se estás para mim. Olha, vou dar start depois a Diogo entra que já estamos 6. Então, espera aí, mano, estou a ver um tutorial, mano. Como proteger isso. Piada, meu. Não queria estar mesmo. Logo. Tutoriais de como dormir 4 horas em 8 horas. Não, não dormir 8 horas enquanto. Peixes bons. Que ganham a gays, que ganham a pessoas que têm PCs maus. É. Os irmãos de anos com pessoas que jogam muito rodeiras e depois, olha, ganham por pouco, muito por pouco. Só sorte. Siga. Então como é que ficas aqui? É igual. Contra 4, não é? Para ser equilibrado. Ora bem, para ser equilibrado. Tu devias ficar com o fusto, pelo menos. Ganha tudo. Basta puxar a tormenta, ou do que Deus quiser. Já vai. Ei, este é podre. What the fuck? Este é podre, um de nós vai se transformar num creeper. É podre porque estamos só dois. Basicamente. Yeah. Este é fodido. Este é mais fixe com mais gente. Ok, a Marília já entrou. Afinal entrei. Ah, já, porque já tinha esta cabeça. In the hole. Quem é a escolher? First Man já cá está. Man, é assim. Deus tens de escolher um mapa. Clica no E num dos mapas. E escolhe. O que é isto?
Siga. Escolha pistola. Eu já te digo. Já dei shotgun. Eu entrar, eu ali. Olha. Não interessa, já somos dois. Isto é para matar. É. Isto é para matar. Isto é impossível. Oi, caralho, que puta de sarda. Fartei-me de comer. Deixas-me sozinha contra. Estava a surno. Não, tirei-lhe sozinha. Isso é uma. Olha, como é que tira a música? Eu não ouço nada. Música? Ya, yeah, eu não ouço. Show. Vai lá partilhar, Marília. Partilhar agora que já estamos aqui a mandar esses. Ai, agora estou no. Este mapa é fixe. É para puta de sal. Olha, moço, opa aqui. Olha, já não, entra a primeira aqui, eu para fazer mais feliz e para que Deus. Olha, alguém avisou o número que nós viemos aqui para o final. Já não via nada. Até ele estava no chão. Já os cap. Chegou os cap. Quem é que falta? Falta o Elmar. Está quase. Quem és tu? Já entrou, já entrou. Já entrou, já entrou. Bora, tu o Alvaretas, tu o Alvaretas. Espera aí, dá restart, senão já entras a seguir. Bora tu o Alvaretas. Lara Croft. Manda-te fora do mapa. Caralho. Olha a Marília a deslizar por lá baixo. Siga. Eu sabia antes de mexer nesse mapa. Oi, eu também caí! Caiu! Show! Ei, o dos creepers! Ok. Sou eu! Não sei, ainda não sabe. É agora que sabe. Olha, sou eu. Que é isso? Tens de fugir do creeper! Bem, já matei! Agora vais transformar outro! Tu és terrorista, marido! Olha aqui, ó, guarda! CAPIN! What the fuck? O que é que foi isso? Daí, amor, sai daqui! CAPIN! What the fuck? Esta merda não dizia isto antes. What the fuck? Menos um! Ao menos esqueci de saltar outra vez. Ui, ui, digo, tá bem, é Diogo, isto é mapa para nós dois. Não se esqueça. Eu ia. Olha, eu já estou dado a W. Olha, porque eu já comprei. Ah, não está para comprar. Eu só comprei com Diogo lá. Não é com vocês, então. Olha, vocês têm de andar aí a rodar para procurar. Olha, está aqui embaixo. Estou aqui com muitas patadas, mas... Numa série. Ah! Olha aí, está. What the fuck? Onde é? Oh shit, no bullets. Ah, Júlio, pela bosta que faz. Ui.
Eu sabia que andava aqui o gajo, mas eu não sabia onde. A próxima partida. Pois gajos que jogam assim ganham ano de anos, eu não percebo. Pois é, Maria. Diogo! Eu tenho. Isto foda-se. Tu tens de BRs, não é? Eu acho que vou iniciar o PC. Tens de clicar. Zoeira total. Tem de saltar, tem de saltar. Se cair lá abaixo. Quem cair primeiro lá abaixo, cai. Já caí aqui. Quem cair primeiro lá abaixo. Bem jogado, Maria. I know, I know. Já, quem chegar primeiro ao chão. Já estou no meio, já ganhei. Olha, já caí abaixo. Exato. Oh, mas pois já estou no último, foda-se. O que interessa é aquilo lá abaixo. O último tem granadas. Ai! Ainda tirei vida a mim para. Onde é que é lá? Não, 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 ai não, ainda apanhou ali um. Lots breaking in 30 seconds. Ah, foda-se, eu vou morrer. Felto burro. Aguenta-te, Marília. Está tudo aí desse lado, olha, eu vou ficar aqui dentro da parede. Que é isso? Eu não sei onde é que é a parede, caralho. Sim. O senhor sabe, ele já levou o vaca. Oh, o shot fire. Oh, fixe. Oh, ei, ei, olha. Foda-se, André. 90, man. Foda-se com o primary. A sério. Porquê que conheceu o fucking first man no passado? O fucking gafá, porque também. 91, olha, está a sua. Já, isso é mesmo um bocado de salalá. Está 9. Será que está? Eu estou a 78. Está, juro que está. Está. Ah, eu, o outro. Ah, ok, ele é que estava a 9. Sabe, estavas a dizer ao Guiz como é que estava a 9. Eu? Conquesto. 0-0. Eu não percebo ninguém quem é que está a falar. Não percebo se são. Não percebo se é um som de um escape, se é um som de uma pessoa. Sabe, se arruma. Ninguém sai. Oh, tem mais terroristas, tem mais terroristas. Oh, Marília, acho que tem que meter aquele que tem um dildo. Qual? Sabes qual é? Não, mas qual, mano? É tipo minigames também. Olha que burro da merda. Está tudo, olha, está vazio. Olha para o gajo, onde é que ele está? Onde é que ele está? Ai! What the fuck? Acho que tiro no escape. Quem é que é o pulão? Vai a vontade. Que a puta! O avião deve estar para descolar, caralho. Quem é que anda aí? Para variar, eu curto o S. Tens de mandar headshot. Ou olha as táticas, olha as táticas. Ou. Olha as táticas. Borraste tudo. É que eu estava a mandar para aí 10 dias em ti. Não. Caralho!
Um gajo acaba-se de levantar, logo ali a comer. Nem vou preocupar nem lá, sim, mas vou andar aqui mais à volta. Olha, um gajo aqui a dar um bloco. Tactics. Olha, você tem de clicar no E na barra laranja e mandar as granadas para dentro daqueles bloquitos. Tens de entrar, ódio. Já, mas tens de entrar, ó Diogo, entra. Não dá. Não consegues? Yeah. Mas por acaso nem sou eu que estou a metê-las todas. Olha para eles, olha. Caralho. Agora temos de subir aquela merdita. Pois. Isto para de subir. Ai, não posso mandar granadas. O carro não controla o marido. Pois é o que eu estou a fazer. Ai, o que é ótimo. Eu digo e fico para trás. Yeah. Isto às vezes esquece um gajo em punk e foda-se. Olha a orança. Ui! Descarregar o controle, não é? Ah, sei! Tá junto! Descarregar o controle, mas... Tá difícil! Tá um bocado difícil aqui! Ah, já começa a entrar! Foda-se, eu tenho. Esquece, eu às vezes empanco o Esmo! Calma, calma, Marília, calma! Dispara nos pés, dispara nos pés. Não dá. Já, tipo, dá para caminhar aqui. Dá. Ui. Lindinho, espera aí. Se ele concluir a cena das bombas, a gente estava para ir ter com ele. Porque essa cena aqui partia. Mata, caralho. Ele já está fodido. Olha, aqui dá para fazer aquela cena das decoys. Que é tipo jogar dodgeball com decoys. Eu tenho aqui. Eu tenho um mapa. É para sair. Então peraí, eu tenho que sair porque pode o Diogo conseguir entrar também. Eu vou-vos convidar. O Diogo Pussy Destroyer. Pronto, mais um ano para entrar no mapa agora. Workshop. Onde é que está a decoys? Está aqui. Deus foi generoso e não deu ban permanente. Falta alguém. Falta um. Falta os caras. A última vez que o Tiago foi ban permanente. Ah, está. Ter umas letras vermelhas. Que ranque é esse, Tiago? Olha, alguém que vá ver a net, como é que é o código para ter decoys infinitas? Ou é tipo infinita? Eu sei. Sabes? Tranquilo então. Tu vais meter o que eu estou a pensar. Diz aí então. A gente é mais difícil. É Infinity Ammo 1. SV Infinity Ammo. Ah, ok. Mas isso aparece não. Ai, falhei. Já não tenho. Este é o pavilhão da escola, o mais pequeno. Ah, Maria, tu já chegaste aqui.
também. Já. Há um que vai ficar comigo com um gajo a mais, mas é tranquilo. Já, eu já meti, eu já meti. Vocês não têm que meter nada. Yeah. Ai. Isso é, também podem fazer tipo ricochete na parede. Triple kill. Yeah, alto vai cair. Caralho, que eu ia levando com uma. Foi uma assim de ladeiro, caralho. Anda para ser este lugar. Esta merda. Que puto. Tu viste, ó Diogo? Isto é sempre assim, ó. Isto é de ladeira e mandas assim, ó. Oh, eu acho que saltei por cima de uma decoy. Ai caralho! Oh. Oh, alta tabela. O médico aí nunca foi tão letal. Caralho. Merda, e estás a explodir. Que campo de minas. Olha, me pontes.
spot agora. Vai. Let's go, let's go, let's go! Oxi, o que? O que é isso? Agora. Agora tem de ir um para a equipa deles, tipo, fica aos mesmos. Meu forte é o aim com armas, não é? Com estas coisitas, até para nós. E o round foi transbordar. Sei lá, porque tipo, onde é que eu me Eu vou para lá. E eu tento entrar na porta. Assim não matou este cansou. Caralho, alto focos ali num gajo. Estava tudo a mandar para ele. Olha, era o teu clutch amarelo. Faltou. Minha equipa não apoia. Olha para esta play. Oi, isto passou um grandinho à testa. Já, o minimapa te fica todo atrofiado. Quem? Lock and load. Vai dar a isso de... Uma sound de tatu. Ai, aqui. Houve uma minha que explodiu e matou alguém. Oi, que puta que é santo. Jesus. Ela mandei lá pra parede lá, será que era outra? Já estou indo, velho. Estou fresco. Estou a jogar sozinho, a minha equipa não joga. Um dia joga uma cena, o outro dia mesmo.
Quem é? O quê? Quem é que entrou? Sei lá. Agora vamos ao vamos ao mapa do Zildo. Para vocês, para vocês verem. Já vais ver, mano. Vocês quando entrarem esperem. Não entrem já. Era que eu ia ler. Espera, não comeces o mapa, não comeces o mapa. Ou seja, Deus. Deus está aí. Meta na minha. Esta cena aqui é que já não dá para escolher aquilo, senão. Espera, não comeces o mapa. Eu acho que não sabes como é que se começa também, mas. Por isso. Já, tens de subir para aquele buraquito, mas espera, meto na minha câmara. Não dá para escolher o arco-íris, meu, isso é que é estúpido. Antes dava. Está a ficar tão estranho, tipo, eu não entrei no mapa, mas arco-íris, caralho. Como é que se come com este pau? Alguém está na... Vocês estão a ver a minha câmara, ou não? Já vou ver. Não consigo dar... Ai, ai, eu entrei para o aqui, por isso. É igual, então tenta dar start ao mapa que eu não consigo sair daqui. Já estou na tua câmara, Ju. Olha mesmo. Já estás a ver? Olha. Acho que eu vou. Tem de subir para aquele buraco ali em cima. Ai, mas não precisa ver já mapa. Ei, amor! Escolhe um mapa qualquer, mas não me mates. Não me mates. Deixa-me ir até à tua beira. Ei, já sei o que isto é. Isto vai ficar com a cena. Isto vai ficar com a cena. Tu estás a ouvir? Olha, pera, vai ao meu encontro, não me ataques. Pois, por isso é que eu disse, vai ao meu encontro. Vamos dois para o meio da casa. Ok, vamos dois para o meio da casa. Olha aí. Agora mata, pois, mano. Tem de disparar nos hitmarks que aparece. Este és tu. Tentar aqui.
Pronto, isto é estúpido, eu não percebo o que é que se tem de fazer agora. Eu já estava já um bocado atento aí. E agora? Pois, eu não faço ideia, não percebo o que é que se tem de fazer aqui. Este ou já vou fazer a bind, olha. Vou buscar o Dilt. Pera, vou buscar o Dilt. E agora? Ui, então. Ui, não dá para escolher. Olha, por que anda aqui uma merda aqui? É assim, acho que é assim. Tem de subir estas merditas. Este é tipo. Olha, mas como é que é suposto subir para cima? Pois, sobes para cima. Agora tens. Agora tens de tipo saltar para os outros. Olha, WTF, como é que vais estar lá em cima? Ah, estou só pelo do meio. Boa. Pois, como é que vais para o do meio? Olha para mim, vem agora. Foi quase Marília. Eu já estava sozinho. Não era nada. Não. Oh, não. Olha, porque eu... oh, nós estamos três bugados em um momento. Então, oh, não dá para escolher isto agora. Olha aí, um de vocês que dois de vocês. Não, não, escolha aí. Ei, não dá para escolher outro futebol. Tchau, quero ver o que é que eu estou fazendo com um jogo. What the fuck? Está ali uma smoke toda bugada. What the fuck? Isto é para se fazer buracos. Fazer buracos. Olha, ele já foi para lá. Ai. Eu creio que sim, buraco. Tchau, Marília. Foda-se. Oh shit. Tchau. O que é? O Levi. Não ouvi, o Levi. Levi, eu Levi. Levi Eduardo. Aí este é bué de injusto, é tipo... Ou não é este? Ai, não é este. É de andar. É de andar. Olha, eu morri. Olha, o Diogo já anda no alto spot. Sou bom, boi. Como é que eu já estava sozinha? Vocês são uma bosta aqui. Ei, não tenho faca. Lá fui. Eu tenho uma ficha. Mas também. Por que eu não tenho faca? Caramba. Nós temos bem de vida e temos de nos matar. Foda-se, marido. Amém. Já, depois dizem que está bem. Olha aí, tchau, vida. Ei, deixa eu olhar pela assist, man. Eu nunca consegui entrar nessa porra. Comprem e depois
assim comprar. Essa é para dar. Olha, eu vou comprar o que Deus me disse, né? Não. Olha, porque é que eu ia vazar e tipo a porta toda a garagem fechou? Estou plantando o alvo. Plantar no ar, malta. A planta, bomba no ar. Deus já não é. Oh, Tiago, estás todo cego. Como é que não viste uma cabeça lá ao fundo? Eu acertei num gajo. Pirante e rush. Já fez isso. Planta bomba, anda isso. Não, ainda, há ali um que ainda não jogamos. O corredor, o caralho. O corredor ainda não jogamos. Já, já, foi agora este. Ou era? Ah, era. Eu pensava que era outro. Também já jogamos este. Eu não tenho faca neste. Acertar sem tiro ainda. Ainda não jogámos o airdrop, nem o knife. Aqui, porquê está aqui o sticker do Summit? Survival, pá. Onde é que está isso? O sticker do Summit. Ah, já sei qual é. Bora survival, então. Tem de ver o que é que aparece para ir para a cor. Ajudem. Começa em 5 segundos o jogo. Começa em 5 segundos, espera. Espera, deixa-me ver o mapa. Se, azul claro, temos 10 segundos. Yeah. Onde é que é esta merda? Onde é que está o azul claro? Ei, que um coralho lá em cima. Esquece, já não vale a pena se virem. Se perderam vida, já não vale a pena se virem. Agora vai aparecer outra cor, espera aí. Amarelo. É o verde, já estou ao pé da verde. Olha, what the fuck? Tirou vida e não apareceu cor. Não, era mesmo. Era mesmo. Yeah, purple. Aí, este vai fazer. Oh, já fiquei. Olha que fé! Ai amor! Isto é tipo collision! Foda-se! Eu estava a chegar e não consegui! Como assim? Eu? Oi! Bora caralho! Corre caralho! Será que chega a tempo? Foda-se, já não cheguei a tempo! Olha! Preto. Olha outra vez, what the fuck? Oi. É por tempo, não é por pessoas. Não aposto neste. Olha. Onde é que é isso? Tchau, vai morrer tudo. Ai, é sério, não sei. Já, esquece, já nem vale a pena, já me fodi. Eu já me fodi. Foi veste bicho.
o Ed Henrique, não é? Quem é que falta? Não é que um que seja de andar à fight, até. Olha este. Isto é a naifada. Não era as caças das galinhas. Olha aí, mo. Olha aí, não faz. Olha, eu mando um cabeixo e o caralho. Palhaça. Aham, um caramba. Vou vir logo uma chuva. Depois eu entro. Vou tentar fazer o impossível. Vou tentar fazer o impossível. Vai para a vira, vai para a vira, corres mais rápido. Olha a Lalina. Olha, moço. Cima tinha de dizer aquele que tinha de dizer. Escape não escapou. Não escape, pode escape. Palmas para a Marília. Obrigada. Toda aziada hoje. Se quiser vamos num 1v1, antes de ser dormir. Não, mas estou a falar a sério, até curti ir outro. Eu não. Caralho, eu esqueci. Eu olhei para este porque este não tinha recoil sem para dar. E cavalo. Eu já vi. Como assim? Eu não tenho arma, não? Ninguém tem. Eu já tenho faca. Eu já tenho faca. Que isso? Olha, moço, que equivocado. Isto é a cena mais grande que eu digo. What the fuck? Essa é uma olha, já tem uma nova. E este modo é fixe. Nós somos a mesma equipa, pá. Oh, merda. Tenho skin para esta porra. Pensas que também. Ah, pois é. Ah, 80 cêntimos e custa 3 euros. Pois não. Pois não, 3. É de jovem. Ah, eu vou lá escolher o nome. Qual é que é o nome desse? Olha, estou com uma bomba na mão, what the flux? Ah, eu vou lá meter outra vez um bocadinho. Olha, vou mostrar o cara após, mano. Eu quero um mapa que seja com armas. Bora, vou implantar a bomba. Eu vou com o que Deus me der. Nada, eu vou se matar no vento. Ah não, não Deus. Ai que sorte, ainda estou certeio, o quê? Pé 90 massa. Mas já foi agora. Ah, é. Pé 90 ou 60.
Que jogar a bola. Lele. Olha o da corna. Não, é parecido. Agora. Oh, que eu tenho a bola. Que bonito. Tudo a facada. Olha! Vocês podem cair, caso. Ai. What the fuck? Ui, as cenas. Os gajos que eu mato aqui contra a postata é que. Mas que vocês agora que eu consegui. Independentemente do que for. Eu comprei daqui. Espera. What the fuck? Não estou a ver. Estás a lagar ou o que? Olha, mete uma naifa, parece tipo a naifa. A minha não aparece. O que é aquilo? Ai não. Não consigo ver outra para dentro. Também és. Também. Cria aí tu, olha, cria aí tu. Então jogo. Vai em 1v1. O jogo não está aí. Eu estou aqui sozinho. Posso. Oh man, in your name. Ok, aquele 1 versus 1. E agora consegui, oh my god. Tudo geral, ui, só estamos aqui nós dois. Yeah. Só nós o todo, está tudo. O que é? Perdi vida na mesma. Estás a brincar? E estava no braço. Convidem o Ramos que ele já está aqui a chorar. Você também. Não, tu e. Yeah. Ah. Ai, que sorte! Estou. Estou. E então? O que é que se passa por aí?